O fogo crepita como se sussurrasse algo só para mim. Estou aqui há horas, sem conseguir desviar o olhar. A floresta ao redor é fria, viva, mas o calor da fogueira parece me segurar. Ela não foi acesa por mim. Quando cheguei, já estava ali. Como se esperasse alguém, como se esperasse a mim. Sento diante dela e escuto os estalos ganhando ritmo. E então ouço meu nome, soprado entre as chamas, não com voz humana, mas com algo mais profundo, algo antigo. Tentei me levantar, mas meus músculos não obedecem. O calor me atrai e o medo me prende. Atrás de mim, a floresta respira, mas o fogo fala. Me mostra imagens, rostos, momentos que vivi e outros que ainda não aconteceram. Cada faísca parece uma memória roubada, e quanto mais olho, mais esqueço quem sou. A fogueira não me aquece, ela me consome, e agora percebo, não estou sozinho, estou sendo escolhido, e quando ela apagar, eu não estarei mais aqui.